É, vamos procurar depois, né, velho? Olha aí, cacete. Olha aí, filho da puta. Tem um milho ali, né, velho? Depois a gente faz isso, cara. Ai, que filho da puta. Que pariu! Ai, droga. Não, não vai pra lá não. Let's just be cool, man. Take it easy. Beleza. Tô indo bem pra primeira tentativa, né? Beleza. Vamos fazer logo. Yay! Yay! Olha, dá pra construir a bomba ainda se eu fizer de novo. É, não dá pra construir outra. Que daí ia pedir demais, né? Cadê esses caras? Cadê esses caras, velho? Pra cá eles não vieram. Onde ele tá vindo por aqui? Cara, cadê esses caras? É, aqui também não é muito bom, não. Cadê esses caras? Não tô gostando disso. Yeah, I heard it too. Ah, droga. Guardar no armário. Eu acho que eles acharam o corpo, velho. Não sei, eles gritaram aí. Tenho certeza não. É, eu tô cagado, pra falar a verdade, porque. Como eu não sei onde é que eles estão exatamente. Na outra vez ali eu precisei de 11 vezes pra saber exatamente o que eu tinha que fazer. Então aqui eu tô com sorte. Por enquanto. Cara. Sei não, hein. Essa sorte vai acabar daqui a pouco. Acho melhor vir pela escada. Talvez. Não sei. Do que vir pelo smiley face lá. Vamos ver, né, cara? É todo um teste, nunca fiz. Não tenha outro, não tenha outro. Beleza. Vamos levar ele pra escada. Don't do anything stupid now. Beleza. Cara, muito stealth essa porra. Pior, se você não fizer no stealth também, você tá meio fudido, porque os caras matam mesmo. Pô, só tem você aqui, mano. Vou ficar aqui e dar uma olhada como é, quem que tem aí. Pô, só tem ele. É, agora apareceu a galera. É, aqui não é um bom lugar, não. É. Na onde que é o bom lugar também é foda, né? Não sei se ele vai voltar aqui também, pô. É, vou ficar aqui.
Eu não sei se eles esse negócio que eles ouviram aí é porque acharam um corpo ou porque apareceu mais clarinha. Acho que talvez porque apareceu mais clarinha. Vamos lá, cara. Só os quartos da direita, pelo menos, que tem aberto. Meu Deus. Nu. Look, buddy. Don't do anything stupid now. Beleza, caralho, tô muito cagado, velho. Também depois das milhares de vezes que eu fiz ali, cara. É, Oh, man. compensa a cagada, sorte. Beleza. Eu nunca vim por esse lado. Eu ia pelo smiley face antes. Um carinha ali. Vamos pelo menos reconhecer a área aqui. Eu vou dar a volta, velho. Ou pelo smiley face, não. Pelo menos não veio, ninguém viu o corpo aí embaixo, né? Parece. Eu acho. Não vamos confiar muito, né? Uma conversa meio escrota ali. Na verdade, a escrotidão dela é porque. Por causa dos inimigos, né, velho? Não presta atenção. Caralho. Guess they took the easy way out, huh? It ain't easy. For many, it was better than letting a clicker or a hunter do it for them. Trust me, it ain't easy. Ainda bem que ele não viu a nossa conversa, né? E aí, você vai se mexer, velho? Tô achando que não, acho que ele tá bugado que nem da outra vez, né? É, talvez eles não queiram que eu venha por aqui. Se fizer isso aqui, ó. Opa! Sussa. Tamo de boa. Ainda. Acho que se você fizer headshot, ela tem menos chance de ser destruída. Eu já usei 3 vezes essa mesma flecha aqui, velho. Sério mesmo. Caralho, velho. De primeira, hein? Tem mais um ali, no mínimo. Não, acho que tem mais dois, talvez. Vou tentar jogar um negócio aqui neles. Chamar atenção, saber exatamente quem tem. Aí, tá glitchado. Eu acho. Olha lá, tá vendo? Aí, que maravilha. Ah, meu Deus, que susto. Caralho, tamo indo, cara, tamo indo. Que legal. Tem um anime desse, tem mais alguém, pô? Deve ter, né? Senão eles teriam falado. Tá de boa. Tá limpo. Acho que esse é o último. Ah, ele também vai ficar parado, é isso?
É, parece que sim. Vamos por aqui então. Eu ainda vou ter que voltar tudo pra ver se tem alguma coisa. Onde é que esse cara tá exatamente? Direita e esquerda. Se tiver na direita, ele vai estar olhando pra lá, então tá sus. Olha aí. Só ele, né? Nem Gastão. Aí, ó. Caralho, velho. Fala alguma coisa, Joe, pelo amor de Deus. Fala que acabou. Tudo bem que matando desse jeito significa que acabou, mas eu preciso ter certeza absoluta. Tá, não tem jeito, né? Não vai falar. Mas eu acho que é isso, cara. Se aparecer algum filho da puta, foda-se também. Agora vamos fazer um scout. Eu vou cortar essa parte. Essa parte é chata de ficar procurando essas porra. Talvez se eu achar alguma coisa aí eu mostro. É bom saber onde é que tá as coisas, né? Eu vou mostrar se eu achar todas as coisas que eu achar, os locais. Ô, oh, rapaz, não sabia dessa. Aí, tá vendo? Já tô mais uma vez achando um lugar que eu nunca achei antes. Então eu vou cortar todos os itens que eu achar, que é bom pra saber. Eu acho que é sempre a mesma coisa, velho. Eu acho. Aí, uma fita. E eu tô achando que é só isso também. Opa, tem um explosivo aqui, ó. Tô mandando ar de baixo, aliás, isso aqui. Bom, eu tô com a health cheia já. Bem no smile face. Opa, tem uma parte aqui. Pô, não lembrava disso, né? Opa, tesoura. E é isso aí. É mais do que eu esperava, falar a verdade. Vamos lá. Agora acabamos com os caçadores. Opa. Agora é a vez dos infectados. Vê que agora é de boa, né, velho? Parece que tem uma ladder dentro desse elevador. Hold up, let me try to open it. Let's see where this goes. It's gonna be a tight fit, but come on. Okay. Vamos lá. You find me something to climb on. Here we go. There we go. Tá, aqui temos. Acho que é aqui, né? Não lembro mais. Não sei exatamente. É, eu acho que não. Eu achava que tinha umas partes aqui, mas. Ah, é, tem. Falei. Tá.
Então é isso aí, galera. Vou deixar aqui anotado o vídeo anterior e o próximo vídeo. Também a lista de produção para essa campanha do Grounded Plus, com todos os vídeos de Grounded Plus. A fase anterior dessa série Rumo à Platina, que é a campanha fácil, com todos os vídeos lá, da live stream. Também a lista de produção da série Rumo à Platina, que vai ter todas as fases numa lista de produção só. Ou seja, campanha fácil, Grounded Plus, Left Behind e multiplayer, tudo numa lista de produção só, certo? Isso aí. Então é isso, se vocês gostaram do vídeo, clica aí no gostei, compartilha nas redes sociais, adiciona os favoritos. Se você quiser mais vídeos de The Last of Us, inscreva-se no canal. Para você receber todos os meus vídeos no seu e-mail, é só clicar nessa rodinha do lado e depois colocar envie-me atualizações. É só salvar, você vai receber todos os meus vídeos no seu e-mail. E por último, me segue no Twitter, @brand_spectro, para saber os próximos vídeos que eu vou fazer. Vou deixar o link aí na descrição. É isso aí, galera. Valeu, falou!